Olá, meu nome é Ingrid Osternach e sou ilustradora de livros infantis. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao meu podcast Ilustrado. Nós, seres humanos, amamos uma boa história. A gente gosta de ouvir histórias com protagonistas que superam obstáculos e que têm um final feliz. Afinal, nós nos identificamos com o protagonista ou com quem conta, e queremos a inspiração que a história dele vai produzir em nós. Quando vamos mostrar nosso portfólio para alguém, também queremos contar nossa história. O seu portfólio conta a sua trajetória artística e profissional, e assim como num filme, que tem duração limitada em média de duas horas, ao mostrar o seu portfólio, você tem que considerar que a atenção da pessoa vai diminuir se não for interessante. A ideia não é contar tudo o que você fez desde que era bebê e os seus primeiros rabiscos, mas evidenciar os pontos altos e fortes da sua carreira de ilustrador. Agora vamos falar sobre alguns pontos que eu considero importantes no seu portfólio. Conteúdo. Pense. O que o seu portfólio conta sobre você? O que ele mostra? Você gosta mais de ilustração infantil? Didática? Publicitária? Ilustrações mais gráficas e minimalistas ou mais elaboradas, cheias de detalhes? O seu portfólio conta sobre a sua paleta de cores, sobre o seu traço, a sua capacidade de contar uma história visualmente, de transmitir uma mensagem, entre outros aspectos. Profissionalismo Um fato que muita gente acaba não dando atenção é que, se você não tem o que apresentar a um cliente, isso significa que você não é profissional. Veja, se eu for construir uma casa, eu vou contratar um engenheiro que já construiu ou um que não fez nenhuma obra ainda? Obviamente que todos temos que começar de alguma forma, e é por isso que as faculdades exigem projetos de final de curso ou estágios para que o profissional possa ter experiência nessa área. Do mesmo modo, você pode produzir ilustrações para que seu portfólio vá sendo construído, e além disso, você vá também se desenvolvendo à medida que vai produzindo. Eu sempre digo, não é necessário buscar a perfeição, mas nós temos que correr atrás do aperfeiçoamento. Assim que pelo menos você tenha um portfólio com umas 20 a 30 imagens para mostrar. Algumas pessoas dizem para colocar mais, mas mesmo que você coloque uma porção, o cliente vai olhar provavelmente as primeiras e já vai decidir se vale a pena continuar ou não. Serão as primeiras ilustrações que vão fazer ele decidir se ele vai investir o tempo dele num portfólio ou não. Outro fato relevante é que se você já tiver algum trabalho profissional, ou seja, publicado, melhor ainda. Coloque essas informações no seu portfólio. Isso mostra que você não é um amador, mas um profissional. Abrindo um parênteses aqui, foi por isso que eu criei a Vivência do Ilustrador, que é um programa onde você aprende sobre ilustração infantil e já publica uma ilustração num livro coletivo. Não é um curso comum, mas um programa de seis meses onde você já sai publicado. E no final recebe 20 exemplares do livro impresso com a sua ilustração. Se quiser mais informações, aqui embaixo do vídeo tem o link. Voltando ao conteúdo do portfólio, você deve estar se perguntando, mas eu nem sei o que desenhar, não sei nem por onde começar. O que é importante no portfólio? Por eu já ter recebido essa pergunta muitas vezes, criei o desafio gratuito de ilustração. É só você se cadastrar. Também embaixo do vídeo tem o link. Que você vai receber durante 30 dias sugestões e dicas sobre ilustração para livros infantis. Outra coisa importante no portfólio, sobretudo com algo publicado, é que mostra ao seu possível cliente que você sabe o que você está fazendo, sabe fazer uma ilustração, tem técnica, sabe montar uma sequência de imagens, começa e termina um trabalho, é confiável e é alguém que vai entregar um produto com a qualidade que ele viu no seu portfólio. Nichos: Existem várias áreas de ilustração. Eu trabalho com ilustração para livros infantis e esse é o meu nicho. Nesse caso, o que eu quero dizer aqui é que eu não acredito que um portfólio onde você mostra um pouco de tudo, de várias áreas, seja interessante. Se você faz mais um tipo de ilustração, sugiro que você divida seu portfólio em partes ou que faça até dois e, quando tiver um cliente, mande aquele que se aproxima mais daquilo que ele espera. Já falando em portfólio digital, separe as ilustrações por nichos infantil, didática, publicitária, aplicativos, games, etc. Dê contexto às suas ilustrações. Escreva de modo curto para onde foram feitas, qual era o propósito, se foi publicado, em qual publicação apareceu, qual editora, qual cliente, se foi feita para um livro infantil. Um poema, um livro de contos, uma capa, um artigo, etc. Se tiver sido publicada, coloque também a capa da publicação, ou até mesmo a imagem de onde ela saiu junto do artigo, do poema. Mostre a sua ilustração no contexto. Isso dá mais credibilidade ao seu trabalho. Muita gente pergunta se devemos ou não colocar esboços ou sketches no portfólio. Embora eles deem uma ideia do desenvolvimento do seu trabalho, pense antes se eles acrescentam ou deixam a desejar. Se eles forem muito bem feitos, muito bonitos, pode colocar. Mas se for somente preencher o portfólio, melhor não colocar para não prejudicar. A pergunta a se fazer é: esses esboços vão impressionar as pessoas? Se a resposta for sim, coloque. Mas não deixe que eles sejam a estrela do seu portfólio. Eles estão ali somente como personagens secundários e devem aparecer muito pouco. Idade. Pode parecer curioso eu colocar idade aqui, mas eu estou falando da idade do seu trabalho, não da sua idade. Não importa a idade que você tem. Você pode ser super jovem ou já idoso. O que importa para o seu cliente é se você entrega o seu trabalho conforme foi solicitado e dentro do prazo. Mas a idade das suas ilustrações contam no portfólio. Se você já trabalha há muitos anos e tem imagens que lhe dão orgulho, ótimo, coloque no portfólio. Mas que não sejam somente essas antigas. Porque podem dar a impressão de que você está fora do mercado há algum tempo. Coloque ilustrações que são recentes também, para mostrar que você tem experiência e que continua ativo atualmente. Estilo. Ah, o estilo. Uma das maiores preocupações do ilustrador. Alguns dizem que querem achar seu estilo. Na minha opinião, o seu jeitinho de ilustrar já é o seu estilo. Mas o que eu acho que todo ilustrador realmente busca não é ter um estilo. Mas um estilo único, diferenciado, que chame a atenção, que as pessoas reconheçam que aquela ilustração é dele, sem precisar ler o nome do ilustrador. As editoras costumam apresentar livros em vários estilos. Não seria muito chato se tudo fosse igual? Então, eu acredito que tem espaço para vários estilos ou seja, tem espaço para todo mundo e que você não precisa ficar preocupado em fazer um estilo diferente, mas faça o seu próprio. No caso de você fazer ilustrações em mais um estilo e eles forem muito diferentes, aí é bom separar. Por exemplo, você tem que enviar ilustrações para um cliente que publica sobre viagens. Nesse caso, veja o que ele publica e envie um portfólio com o estilo que você acha que mais combina com as publicações e com o que ele vai gostar. Não adianta você convidar um vegano para uma churrascaria, por isso não envia amostras do seu trabalho que não tem nada a ver com o que o cliente publica. Provavelmente ele não vai dizer: ó, oh, que sensacional, vamos fazer uma coisa diferente. Não, ele vai dizer: isso não faz parte da nossa linha editorial. Modo de apresentação: quanto ao modo de apresentação, eu sugiro alguns. Um website próprio, de preferência. Se não for possível ainda, você pode também focar em sites de portfólios, como o Behance, sobretudo se você focar no mercado internacional. Um PDF para você enviar, caso alguém solicite. E um portfólio impresso, ou com seus originais, caso peçam uma apresentação pessoal ou uma reunião. Essas dicas são as que têm funcionado para mim. São leis inflexíveis? Obviamente que não. Mas são algumas dicas que podem dar uma ideia de como você pode dispor o seu portfólio. Agora eu quero falar sobre reuniões. Raramente a gente fala em reuniões entre o ilustrador e o cliente, mas muitas vezes o cliente quer conhecer você. Para sentir se você parece profissional, como você é, a sua personalidade, se você está entendendo qual é o propósito da publicação que você vai fazer. Ele quer saber se você conhece o mercado, o trabalho que está sendo feito, a empresa dele, se você tem sugestões, se você tem soluções. É claro que nem sempre isso acontece, mas quando acontecer de você ter uma reunião com o um cliente, considere algo muito importante. Se um cliente em potencial tem interesse em usar o precioso tempo dele para conversar com você sobre um projeto, isso é um indício muito bom. Antigamente, as pessoas se encontravam mais no presencial. Hoje, embora muita gente trate tudo por e-mail, tem clientes que ainda desejam marcar uma reunião virtual com você. Uma publicação depende muito do ilustrador, que normalmente é o caminho crítico do processo de desenvolvimento de um produto. Um produto aqui eu estou falando de um livro, um artigo, uma revista... Por isso, é essencial que você demonstre profissionalismo e conhecimento quando falar com o cliente. Caso não dê certo na primeira, segunda ou terceira vez, não se preocupe. O que importa é que você está aprendendo. E se não desistir, vai chegar um momento em que você vai acertar e vai ser contratado. Não encare cada experiência que não deu certo como algo que foi um fracasso. Encare como algo que você ganhou. Você ganhou em experiência, em aprender novos termos. Ganhou feedback do cliente, aprendeu jargões da área, ganhou ao ser considerado para um trabalho. Muitas vezes nós desvalorizamos as experiências que não tiveram êxito. Mas pense que em cada uma você está subindo mais um degrau e vai chegar ao topo, basta não desistir. Não esqueça de se cadastrar aqui embaixo no desafio gratuito de ilustração, clique no link abaixo do vídeo. Muito obrigada por ter ouvido, espero que você tenha gostado do conteúdo desse podcast e uma ilustrada semana.